A piscicultura pode ser uma atividade rentável, mas requer alguns cuidados. Primeiro, é necessário cuidar bem do solo dentro do açude. Depois, é preciso ter o máximo de cuidado na hora de soltar os alevinos na água. E, por fim, é necessário monitorar a qualidade da água. Esse passo a passo pode render peixes saudáveis e com valor de mercado. Depois do açude pronto, como nós estamos vendo aqui ao nosso redor, estamos dentro de um açude recém-construído, precisamos preparar essa área para que os peixes que se criem melhor e engordem muito bem. A preparação começa já no início do trabalho com a calagem, que é a distribuição do calcário nessa superfície que vai ter a água aqui dentro, né? O ideal é se fazer uma análise de solo, como você faz para uma soja ou para milho, né? Mas se não for possível fazer análise de solo, se recomenda adicionar em torno de 2 toneladas por hectare. Então, a forma prática é distribuir no metro quadrado essa proporção. Aqui tem 200 gramas de calcário no metro quadrado, né? E você vê a densidade que fica do pó de calcário nesse metro quadrado e a partir disso espalha em toda a área do açude a quantidade que está calculada, né? Bueno, feita a calagem para correção do pH do solo e, por consequência, a correção do pH da água, né? Passado alguns dias, a gente coloca uma adubação orgânica, pode ser um adubo orgânico, derivado dos animais, né? Curtido, já não se usa adubação crua, né? Sem fazer a compostagem, porque sem compostar ela vai concorrer com o oxigênio da água do peixe depois, né? Então é importante um adubo orgânico já curtido, né? Ou também pode-se usar um adubo químico, um NPK, superfosfato triplo, ou, né, assim por diante, né? Então o adubo químico também pode ser usado. Essas adubações, ela tem por finalidade fertilizar a água, colocar nutrientes na água, e coincidência dos raios solares, essa água vai criar algas, né? E essas algas vão alimentar os micro-organismos que tem nesse ambiente de água aqui do açude, né? Quando nós colocamos água no açude, depois de fazer adubação, correção com calcário, a água vai, depois de 20 dias com insolação boa e calor, ela vai ficar esverdeada, que é uma grande produção de algas. É a hora de entrar com o alevino, né? Bem, pessoal, como nós comentamos, depois do açude estar pronto e com água, é importante nós colocar os alevinos para fazer a engorda. Alguns cuidados são fundamentais para a soltura do alevino dentro da água do açude, né? Um fator muito importante é que a temperatura da água do açude e a temperatura de dentro da bolsa seja semelhante, no máximo variação de 1 grau. E isso normalmente não acontece. Esse peixe que está aqui nessa bolsa com oxigênio, ele aconteceu o que não acontece normalmente. Ele veio dentro de um carro ou uma caminhoneta e esquentou essa água, que o dia hoje está quente, né? E a água do açude está um pouco mais fria. Então nós temos que deixar aqui essa bolsa sobre a água na sombra. Nós temos uma sombra de uma árvore aqui em cima e que ela vai uniformizando essa água, equalizando a temperatura da água de dentro da bolsa com a água do açude, para que o peixe, então, quando for solto na água, não sofra um choque térmico e acabe morrendo hoje ou amanhã ou depois, né? Então, com isso, o produtor perde o seu dinheiro e o seu entusiasmo pela criação, né? Outro cuidado muito importante, enquanto o peixe vai equalizando a temperatura da água, é o pH desse açude, né? Então é importante nós monitorar o pH, assim como lavoura de soja, milho, trigo, nós temos que preparar o campo, o solo para cultivar. Então o peixe também, o pH da água é importante, né? Ele pode estar vindo de uma água com pH bom e chegar num açude com pH incorreto, muito baixo principalmente, pH abaixo de 5 muitas vezes, e que esse choque também terá problemas na sobrevivência do peixe. Outra questão de amônia também, importante nós olharmos, nitrito, assim por diante. Então, o oxigênio na água, o oxigênio muda durante o dia, pode variar durante o dia, depende da água, depende do açude, depende da insolação. Mas é importante isso estar bem presente, né? Porque o peixe, ele acaba com uma diversidade muito grande, acaba sofrendo e acaba morrendo. Nós também podemos, quando a temperatura está igual, colocar toda essa água fora do açude, né? Mas no caso aqui, como nós sabemos que esse peixe tem vindo de um produtor idôneo, a gente pode confiar na água que está aqui dentro dessa bolsa, que é uma água sem
não está trazendo contaminantes para o açude, tipo parasitas como lérnia e outros, né? Então é um produtor bem importante que nós estamos confiando no trabalho. Então a água está bem parecida a temperatura. Quem tem um termômetro poderia usar dois termômetros, um aqui nessa água e outro aqui, né, para ver, equalizar a temperatura. Mas o termômetro é um instrumento que normalmente não está presente na propriedade rural ou no açude, mais dois termômetros. Então a gente pode trabalhar com a sensação das mãos para ver a água, se ela está bem equalizada. Nesse caso, sim. Então o que se faz agora? Lentamente nós vamos virando a bolsa para não, para que os peixes não saiam muito rápido, e a água do açude aos poucos vai entrando dentro dessa bolsa, né? Aos pouquinho vai entrando, e aí o peixe vai vendo que está tendo uma água um pouco diferente chegando no ambiente que ele está agora. E lentamente, né, se ele gostou da água, ele vai saindo sozinho. É, olha aí, ó, já está saindo, né? Aí, ó. Quando a água é muito diferente, temperatura e outros critérios mais, o peixe realmente vai lá para o fundo e refuga essa água diferente. Aqui eles estão saindo e a gente vai colocando eles na água que eles vão viver, e crescer e engordar. Agora que nós já temos o peixe colocado dentro da água, é importante fazer monitoramento do crescimento desse peixe. Nós temos algumas formas de acompanhar isso. Existe um kit de análise de água, que ele é muito prático de ser usado na propriedade. Né? Nessa caixinha tem um disco de SEC, que nós medimos a turbidez dessa água. Esse disco é assim, ó, você coloca ele dentro da água, né, e vai descendo com ele. Tá, uhum. Vai descendo. Quando ele, o preto e branco começar a sumir, né, começar a sumir aqui, eu olho quanto é que deu aqui. Deu 17 centímetros. Essa água está muito turva. Qual é o motivo? É barro, é matéria orgânica, é alguma coisa que tem nessa água muito escura. O ideal é ficar em torno de 30 centímetros, onde some o disco. Né? Então, a partir disso, você está alimentando os peixes com matéria orgânica, segura a alimentação. Tem muito excesso, né? Se for turbidez por argila, então tem que clarear essa água, talvez colocar um calcário, outra matéria orgânica, que daí a argila da água decanta. Né? Então esse disco de SEC é muito simples e nos dá um punhado de informações que nós podemos analisar a água a partir dele. Então isso o produtor não precisa adquirir, ele pode comprar, aliás, pode fazer qualquer rodela de metal, de madeira ou de plástico mesmo, pintasse preto e branco aqui, né? E uma fita métrica de 10 em 10 ou de 5 em 5 é suficiente para fazer, né, a medição. Se não tem ainda e não quer fazer, pode ser feito da seguinte forma. Botar a mão na água, né, e o ideal é que a água viesse até aqui para nós e sumir a mão. Nesse caso, ela está sumindo aqui. 17 centímetros. Aqui daria em torno de 30. Quando você tem termômetro, quando você tem disco de SEC, você pode ainda analisar o açude de forma bastante simples, mas que dá algumas informações da qualidade dessa água que está para a produção de peixes. Temos alguns reagentes aqui dentro para fazer os testes, para analisar a condição de água. Né? Também existem instrumentos eletrônicos para análise de água, mas o custo é bem mais elevado. Então, esse kit já é suficiente numa propriedade rural para cuidar da qualidade da água. Tendo qualidade de água, eu sempre comparo com a qualidade do solo, numa lavoura de soja, milho, trigo, ou a qualidade de um pasto de produção leiteira. É meio caminho andado. Nós temos um bom alevino colocado nessa água e temos um acompanhamento da qualidade de água. É meio passo andado para uma boa produção, uma boa engorda dos peixes.